Ora, viva, muito bom dia. Começamos por lhe desejar esta manhã uma ótima terça-feira e depois por estar aqui para cumprir o prometido, fazer-lhe companhia até cerca das 11h45. Nem mais, o que é que vais falar hoje, Carlos? Não te esqueças. Estás-me a fazer perguntas, claro. Está bem. Vamos falar de espaço, vamos à procura das últimas novidades em termos de conquista dos outros mundos. Vamos também falar com o professor Paes Clemente sobre problemas da audição e também fazer alguma coisa de novo com o professor Fernando de Andrade. Cheira-me que é dar cara nova a um candeeiro velho. Mas isso será só na segunda parte. Não precisa de perguntar nada. Para já, temos o convidado musical de hoje, já está aqui ao meu lado direito, José Campos e Sousa, vai cantar um poema de Fernando Pessoa, Liberdade. Fiquem a ouvi-lo. É o início, até já.